seja bem-vindo aí a mais um vídeo aqui no canal do Fluxo. Hoje a gente tá gravando um vídeo aqui, 2x2. No modo loucão. Só com aquela arma lá metralhadora, Gatlingan, hein, tropa. A dupla aqui vai ser eu e Cici. E a dupla dos fracos, né, tropa? Tinha 9 splashão aí. Mas é isso, tropa. Deixa o likezão no vídeo aí, se inscreve no canal. Na descrição vai ter o link do canal de clipes aí, velho. Vai lá, se inscreve lá e deixa o likezão também. Tamo junto, tá? Corre. Ê, caralho! Não tem como largar, não, Cici, você vai brincando. Tô sem carry, porra, nem corre agora com essa porra lá. Eu também tô sem carry, cara. Mas tem medo de você tá. Ai, viado, não tem condição, não, velho. Não. Pra quem anda, viado. Não, meu. Dá pra que os caras saíram da base, Cici. Peguei uma 6 pra correr rápido aqui. Ué, deu um tiro! Um tiro na esquerda, mano! Um tiro splash! Tá porra! Tá caralho! Um tiro assim! Qual splash é bom? Splash é bom com essa arma, hein? Splash é bom com essa arma! Caralho! Tá bom, viado! Um tiro, você deve estar sacanagem! Não tem não, viado! Ai, caralho, cara, isso é bom, viado, com essa arma, viado. Agora eu quero ver matar com capa 4. Essa porra arrancou muito dano sem capa, não vai sem capa não, né? Ela vai aumentando a velocidade, sim. Porra, essa aí, sim. Matei um. Tio, fraco. Falando pegou na tua cara, velho. Ó, tio, dando agachadinha, velho. Ai, caralho, Bibi. Não anda mais rápido, não, agachado, não, tio. Cadê o tio? Agachadinha. Tá revivendo splash, o splash tá calado, viado. O splash tá calado. Não tem splash. Viado, oxi. Ó, tio, Nainei, tirou. Ai, meu buraco, mano. Ó, caralho, cara. Tu viu, viado? Que vida, mano. Aí, capa tancou, viu, velho. Eita, peste! Tem capa de 17. Falou que ia voar você, mano. Quebrei o splash, mano. O splash tá um tiro. Ai, tio, mano. Não vou voar. Quer pegar um pouquinho, hein, desgraça. Eita, porra, tio, mano. Caramba! Caralho, os caras tá atirando pra caralho. Não para de atirar um segundo, menor. Ah, morri! Ah! Morreu não, Cecília. Não morre. Splash não para de atirar um segundo. Dá bom. Tem capa nele. Bate na guarda. Tá porra, moleque. Relaxa. Show. Splash tá igual o Rambo, viado. Olha isso. Relaxa que é meu. Relaxa que é meu, pô. É fraco, Splash. Já peguei a visão. Pegou a visão do quê, vacilão? Cara, vai subir em cima desse relógio não, hein, mano. Não é sério, cara. Tá achando que tá brincando? Tem uma fera aqui voando. Aonde? Cadê? Segunda casa, velho. Segunda casa. Oxi. Sim, viado. Cici é louco. Vai, Cici. Tu foi aplicado. Essa minha arma não pega tiro, não, viado. Bota os dois no telhado, viado. Ô, outro, onde tá? Sabia que tu ia estar aí, ruim. É ruim. Não. Vou te buscar, seu otário. Drift Flash, mata. Você é podre. Caralho, que cara ruim, viado, né? Bata, Cici. Nossa! Caralho! Caralho, Cici! O bagulho acabou, o bagulho de voar, velho. Caralho, o cara amassou aqui, ô Cici. Cadê você, Cici? O cara amassou aqui, eu, viado. O cara me amassou, viado. Ele tá aí em cima, atrás do bagulho, Cici. Ele tá aí atrás desse bagulho aí. Você. Olha o Cici, cara. Olha o Cici jogando esse jogo, cara. Acerta tiro, Cici! Tá acertando, porra! Como é? Ele tá acertando essa arma pro ruim! Oxi! Como é que tu tá acertando tiro, cara? Eu acertei muito tiro nele, louco. Acertou não, cara. Acertei, porra. Acertei muito tiro em tu, viado. Não contou um, aí tá trocando também, ó. Falei, mano. Acerta tiro, Cici. Meu cabelo fica aqui, querido. Mano, olha isso, Carmen estranha, viado.
Olha o pão de vidro, viado. Tchulari vai ver só fantasma fazendo o celular. Tô Tchulari andando rapidão. Splash, cuidado, hein, Splash. Tô te vendo, hein. Eu tô falando que eu tô te vendo, hein? É, segunda placa aí, velho. Eu tô falando que eu tô te vendo, hein? Deixei o Express sem coco já, mano. Mas como é que o Mega não tem o tiro? Ele tá sem coco já, mano. Ô, oh, tentando bugar Pix. Pô, bota a cara aí pra trocar tiro, pô. O Express fez controle que eu tô achando que é o Rambo. Vai dar 3k pra ele. Ah, dei 150 nele, velho. Tá um tiro. Não dá 3k, né, Sims? Hã? Ah, eu dei capa nele, mano. Tá, louco, vai pegar kit que não. Quer pegar aqui, Splash? Ô, oh, espera. Vou borrar todo dia. Deixa ele aqui, ele vai pegar kit. Quer pegar? Buga Pix, tu tá na porra ele da tá pirata! Sem ele tá sem arma! Ai, ai! Ai, ai, Splash, tu não vai trocar nunca! E aí, Tchunai, tá com zero kill, irmão? Eu não consigo matar não, velho. Não consegue matar não, mano. Ó, bambão. Viado, vai ficar por assim não, viado. Ô, Tchunai! Ô, Tchunai! Que porra é essa, viado? Garrila, cara. Ô, Tchunai, ele tá andando rápido pra caralho, viado. Uma de sete. Tchunai, tá roubando, viado. Ei, roubou aí. Que porra que tá fazendo aí, viado? O Tchunai tá andando igual um sei lá, viado. Tchunai tá andando muito rápido, viado. Que porra é essa? Acabou, viado. Viado, que cara nerd, viado. Bagulho dele acabou. Ele que descobre de bagulho, viado. Caralho! Vamos lá no jogo, rapaz. Caralho, viado! O cara tá andando muito rápido, viado. Ele já tá aqui do meu lado, já, Sims. Não, tá andando muito rápido, viado. Ele tá roubando, né? Um tiro, Splash. Dá um tiro. Por ele! Bora. Eu me ei, Sims. Esse daí. Ah, trollou, viado. A ver. Olha lá, ele aprendeu também, viado. Ah, Luiz Pérez, porra, cara. Ele fica com essa porra, velho, rápido, pera aí. Não aguenta comigo, não, tipo. Tropei a arma, Cinci. Caralho! Um de vida! Caralho, é o Cinci, porra! É o Cinci, porra! É melhor correr! Ai, não deu tempo, viado! Em cima da plataforma, um cara assim! Puxou pra parede, mira! Sim, se cheatou agora, viado. A mira dele deu uma puxadão, viado. Ah, ganha nunca, assim. Tu ganha nesse. Ele tá em cima da plataforma, cima daquela placa lá, ó. Porra, tá perigoso, velho. A safe não fecha lá, não, Sim. Tá suave. Mais tudo, velho. Tá pegando tiro, não, Sim. Oxi. Caralho! É move! Eita, pede! É move! Agora tu vai ter que. Morri! Caralho, cheatou! Caralho, viado! Tá cheatado, Sim, tá cheatado! Caralho, Sim, você tá muito cheatado, viado! Sim, você aprende a fazer o bagulho, Sim! Só cara, rapaz! Caralho, viado! Como é que faz? Tem que. Ah! Pode pá! Como é que faz, cara? Como é que faz, Cici? Tem que subir no máximo e descer com o botãozinho, viado, que aparece na direita, na tela. Fofoca. Entendi. Ah, menino! Agora o pai tá bonito, hein? Eu vou andar atirando. Ah, viado, não pega, viado. Cici! Viado, Cici tá muito cheatado, viado. Uhum. Tá com de vida. Tá rilando andando ele. Ai, corre, moleque! Caralho! Porra! Foi bravo, Splash!
Tá bravo, porra! Moleque, você dá muito capa com essa arma, viado. Muito. O cara rilando andando, viado. Ele tá rilando andando, viado. Então é isso, rapaziada. Deixa o likezão aí no canal. Tamo junto, é nóis. Se inscreve aí. Dê ideia de vídeo no comentário. Tamo junto, é nóis. É isso. E ativa o sininho. E ativa o sininho aí, velho. É nóis.